Estamos hoje aqui no acampamento Farroupilha, onde está acontecendo um grande evento aqui, um almoço e também a plenária hoje vai ser, sem redundância, a plena hoje aqui do Cresci. Tenho a honra de receber aqui o presidente do Cresci, Naor Lagoa, e também a Yara. Podemos dizer que é um momento importante, 20 de setembro se aproximando, mostra que o Cresci, o DTG, estão atentos à história, à tradição do povo gaúcho, né? É, principalmente a nossa chama, né? A chama da nossa integração, a chama do DTG Corretores da Tradição, departamento criado aí para que a gente possa integrar cada vez mais a nossa categoria, os nossos colegas, os nossos corretores, as imobiliárias presentes. Então é muito importante esse espaço que é a Casa do Corretor ser realmente esse movimento de integração. Presidente, nós estamos aqui no DTG Corretores da Tradição, onde o patrono é o Rodi Pedro Borghetti, onde está recebendo aqui os corretores. Isso aí mostra o lado de liberdade, igualdade, humanidade que a nossa bandeira tem dos gaúchos, não é isso? Sem dúvida nenhuma. Nós ficamos muito felizes, né, de estarmos aqui recebendo os corretores de imóveis aqui do estado do Rio Grande do Sul, mantendo acesa a chama da tradição gaúcha, a aproximação das famílias, das entidades e principalmente dos corretores de imóveis da sociedade civil organizada. Mas a gente também está muito feliz porque tivemos a posse da nossa nova ministra, né, Rosa Weber, e ela sabiamente utilizou as palavras, uma frase que está na estrofe... Que não tem virtude acaba por ser escravo. Que está na estrofe do hino rio-grandense. E a gente fica muito feliz, Sérgio, porque... Presidente, Ana, me alcança, por favor, aqui. Porque recebemos também, Sérgio, uma homenagem aqui, que a gente fica muito feliz, que é do programa Network, que é teu, né, Sérgio, que a gente fica muito feliz. É um reconhecimento pelo destaque aqui do Cresci, o destaque do DTG, que o DTG tem representado, o DTG dos corretores da tradição, e o Cresci tem representado muito bem a cultura, as tradições e a história do povo gaúcho, né? Sem dúvida nenhuma, nós ficamos mais felizes ainda, Sérgio, porque tu é que está nos presenteando com essa lembrança. Nós ficamos muito felizes. Na verdade é o nosso canal e eu estou sendo a ferramenta. Exatamente. E representando os corretores e o patrão da mata, que é do nosso DTG Corretores da Tradição, nós te agradecemos imensamente por este reconhecimento, por essa bondade tua. E a presidente Ara aqui, representando a nossa força feminina, a nossa representatividade feminina. Sempre representando a mil, né? Exatamente, sempre mil. E hoje vai ter a plenária aqui, e sem redundância, que eu já falei, vai estar plena aqui, coisa boa isso aqui, se aproximando 20 de setembro, que é uma data emblemática, é uma data implacável para os gaúchos, né? Com certeza, e que sirvam, então, realmente, as nossas façanhas de modelo a toda a terra. E nosso agradecimento a esse teu presente de vida, que a gente pode... Que a gente pode se sentir homenageado como categoria, como classe, como corretores, porque tu és um nosso grande amigo aqui da nossa Casa do Corretor, do Cresci RS. Nosso muito obrigado, né, Naor, para essa pessoa que está sempre perto de todos os nossos momentos, espaços, conquistas e desafios também. Então, tu faz parte da nossa casa, nossa querida e grande família chamada Cresci RS. Vida longa ao DTG Corretores da Tradição e do Cresci. Vida longa para todos. Muito obrigado. Obrigado. Com certeza. Vida longa ao programa Network. Muito obrigado, Sérgio. Estamos hoje aqui no DTG Corretores da Tradição, onde o patrono é o Rodi Pedro Borghetti. Tenho a honra e o prazer de receber aqui o da Mata e também o Sebastião e o Zé. Hoje, da Mata, podemos dizer que estamos aqui no momento, vocês o grande destaque aqui, o DTG, os corretores aqui recebendo as pessoas e vocês hoje aqui, próximo do 20 de setembro, que é uma data emblemática dos gaúchos. Sem dúvida, bom dia a todos, colegas corretores. É hoje um dia também especial para a nossa primeira plenária na Casa do Corretor de Imóveis, que construímos com muita dificuldade aqui no Parque da Harmonia. Estamos aqui hoje recebendo nossos diretores com o almoço carreteiro e tal, e os convidados daqui. Faz de novo. O Eusébio, podemos dizer, Sebastião e Eusébio, aqui que o acampamento Farroupilha é um momento de expressar a cultura,
a história, o espírito do gaúcho, não é isso? Sem dúvida. E eu que sou pelo duro lá de Bom Jesus, que me criei junto com os serranos, o grupo de tradição gaúcha lá, Edson Dutra e Everton, isso aqui para mim é, me sinto em casa, né? Sou lá dos Pampas e aqui junto com o meu patrão aqui, o da Mata aqui, é uma satisfação a gente estar aqui juntamente com os colegas hoje nessa primeira plenária, né, aqui do realizada aqui no piquete de Harmonia. Então é muita satisfação estar aqui, principalmente agora que vem aí o dia 20 de setembro, né, que muito marca nós gaúchos, a nossa tradição. Da Mata, vocês hoje aqui vão ter a plenária, isso mostra, chancela o destaque de vocês hoje aqui, e a plenária, sem redundância, é a plena, né? E hoje é que você está recebendo aqui, coisa boa isso, o espírito da nossa bandeira de liberdade, igualdade e humanidade, né? Sem dúvida, colega. Estamos aqui de portas abertas e nos preparando para o dia 20 de setembro, aquela pergunta que tu tinha me feito, no qual nós cultivamos toda a nossa cultura pelo Rio Grande e o nosso amor por essa terra que tanto nos apaixona. Bom, Damate, hoje vocês são aqui, hoje o símbolo das tradições, da cultura, da liberdade, da igualdade, da fraternidade, da humanidade. Coisa boa, isso que o gaúcho tem, de conectar as pessoas, né? Sem dúvida. O que nós cultivamos é a amizade, a família em primeiro lugar. A cultura vem junto com a família desde berço, né? Então, o nosso DTG, Departamento do Cresci, foi com essa finalidade, de cultivar nossas tradições pelo Rio Grande. Eusébio, hoje o grande destaque é o DTG dos Corretores da Tradição. E vocês aqui hoje, como destaque, uma mensagem do 20 de setembro para os corretores. Esperamos que todos os corretores e os demais gaúchos que prezam pela tradição, que venham até o piquete aqui do DTG, compartilhar com a gente esse momento aí. Esperamos aqui que o nosso patrão aqui nos proporcione aqui grandes momentos e um costelão no dia 20, não pode faltar, né? Patrão. Dá longa para todos. Sem dúvida, estamos hoje com a plenária para aprovar esse 20 de setembro que vai estar todos convidados aqui. Faz parte da plenária hoje. Faz parte da plenária. Um abraço, me dá longa para todos. Obrigado. Um abraço a todos. Um abraço a todos e a Casa do Corretor, que o lote é o número C51, está de porta aberta para todos, corretora e familiares. Seja bem-vindo. Um 20 de setembro com muita saúde a todos. Estamos hoje aqui no acampamento Farroupilha, o grande destaque é o DTG Corretores da Tradição, onde o patrono é o Rodi Pedro Borghetti, e eu tenho a honra e o prazer de receber aqui o Júlio César. Júlio César, podemos dizer que hoje aqui é um momento importante, onde o gaúcho tem um momento para mostrar a história, a cultura, os seus valores, né? É verdade, Sérgio. Hoje eu estou muito feliz aqui participar de uma plenária do Cresci, porque é uma maneira de a gente realmente preservar os nossos direitos, a nossa cultura, né? Porque é normal a gente ouvir das pessoas que vêm de fora do estado que nós temos uma cultura. E isso é bem verdade, nós temos raízes e cultivamos essa cultura, né? Isso é mais importante de tudo. E a nossa plenária hoje vai ser realizada aqui no Piquete do Cresci, das 14h às 18h, que normalmente é realizada no auditório lá da sede do Cresci. Então, para prestigiar e homenagear a cultura, nós estamos fazendo hoje aqui, né? Homenagem ao 20 de setembro. Exatamente, porque nada mais justo que essa homenagem, porque esse acampamento Farroupilha é um fenômeno, né? Já é uma tradição aqui do nosso estado e muito bem visitado, muito bem quisto, muito bem querido pelos gaúchos, né? Então, todos os anos esperamos por isso. Obrigado, Júlio César. Um grande abraço a todos. O acampamento Farroupilha, o grande destaque é o DTG Corretores da Tradição, onde o patrono é o Rodi Pedro Borghetti. Nós temos aqui a honra e o prazer de receber aqui o Paulo Binzeli aqui. Paulo, podemos dizer que hoje aqui o grande destaque é a participação dos corretores aqui nessa data emblemática dos gaúchos, que é
o 20 de setembro, né? Isso, o mês de setembro, especialmente no 20 de setembro, é uma data realmente notável para nós gaúchos, e na qual a gente fomenta e patrocina e prestigia as nossas tradições gaúchas, né? E o Cresci, como entidade, também criou o departamento, né, nessa atual gestão dessa diretoria, que vem vindo desde 2015, criou o departamento de tradições gaúchas, né, sintonizado com todos nós gaúchos e prendas gaúchas, com essas tradições e prestigiando. E nós hoje fizemos especialmente uma reunião aqui da diretoria, aqui no Galpão Crioulo do nosso DTG do Cresci, aqui no Parque da Harmonia, para prestigiar oficialmente a nossa participação efetiva, né? Mas está aberto aqui 24 horas por dia, como disse o patrão aqui. E hoje é um momento de mostrar a nossa bandeira aqui, né? Liberdade, igualdade e humanidade. Parabéns, Paulo. Isso aí, muito obrigado. E então, todos os corretores estão convidados a vir aqui e tomar um chimarrão ou até encostar uma carninha aqui na churrasqueira para a gente comemorar essa confraternização gaúcha e gaúchesca. Obrigado, com todo o respeito. Obrigado. Um grande abraço. Estamos hoje aqui no acampamento Farroupilha, celebrando já a proximidade do 20 de setembro, e o DTG Corretores da Tradição, onde o patrono é o Rodi Pedro Borghetti, é o grande destaque aqui no acampamento Farroupilha. Eu tenho a honra e o prazer aqui de receber Luiz César da Silva. Cezinha, uma mensagem aí para o 20 de setembro. Bom, primeiramente, bom dia, é um privilégio estar aqui. Hoje faremos uma reunião plenária com os conselheiros do Cresci, no nosso acampamento aqui do Harmonia, que é uma honra para nós estarmos com o nosso departamento aqui de tradições gaúchas. Sem redundância, uma plenária plena. Uma plenária plena, com todos os conselheiros presentes. Então, vai ser bem bacana prestigiar aqui o acampamento do Harmonia. Vida longa ao Cresci. Vida longa e imóvel só com corretor.